E sábado, dia 10 de maio, na sede do Cruzeiro, em Igarapé-Açu, o grande festão das mães com o ícone das aparelhagens do Pará. Super dinâmico. É o som que o Pará inteiro conhece. Foda que eu me amo mais que você. Eu quero... Te prepara, Igarapé-Açu, tá tudo confirmado. O maior espetáculo de todos os tempos. Dinâmico!